São incapacitados físicos e pedem maiores benefícios estatais. Levaram gás lacrimogéneo e repressão da polícia antimotim em La Paz, na Bolívia. O protesto tem quase um mês de acampamento às portas de edifícios governamentais. Este sábado, a carga policial face aos manifestantes resultou em feridos e em pessoas de cadeiras de rodas atiradas ao chão. Na semana passada, a polícia justificou uma ação idêntica, alegando ter sido atacada pelos manifestantes. Há feridos outra vez entre os incapacitados no protesto. Temos sido gaseados repetidamente. Desta vez é mesmo a matar. Espalharam-me gás na cara toda. A cara me atirou spray. Em causa está a pensão anual de cerca de 125 euros, que querem ver subir para cerca de 600 euros. A proposta foi rejeitada pelo governo do presidente Evo Morales. A Bolívia é um dos países mais pobres da América Latina e, segundo números oficiais, tem quase 400 mil incapacitados.